Qualquer coisa, queremos lembrar aquilo que Bakunin já dizia. Só uma sociedade civil, organizada e igualitária poderá se contrapor à atrocidade policial e à repressão. Só uma sociedade libertária poderá extinguir as desigualdades e tensões sociais que causam grande parte da violência urbana. Não se pode amar o serviço militar se necessitar o povo. E para finalizar, a função das polícias de promover o extermínio esconde algo muito mais terrível. Mais do que eliminar um assaltante, o objetivo é promover uma guerra entre os marginalizados, incluindo policiais que também são marginais, recrutados nas camadas mais pobres da população. Infelizmente, o sistema nos impôs a violência, fardada ou não como única opção. E por falar nisso, rodou aí a primeira música, foi o ex-detento Pivete. A segunda, Você Não Tem Consciência, do DZK. A terceira, Militares Nunca Mais, Ação Direta. A quarta, Mamãe Não Queria, uma cover do Vermes do Subúrbio, Bando de Alegrete, e acabou com um agressivo skate Cachoeirinha, ok? Foi um privilégio estar com você nesse clube do ouvinte. E para finalizar, não esqueçam que dia 2, sábado, haverá o show Gritos de Revolta no Largo dos Açorianos, a partir das 16 horas. Promoção Juventude Libertária, Prefeitura de Porto Alegre e 94.9 Panema FM. Com as bandas Vermes do Subúrbio, Unidos pelo Ódio, Vírus 13, DHC, Agressivo Skate, Prisioneiros da Liberdade, Chumbo Grosso, Escolha Sonora e nós. Ok? Muito obrigado. Fica aqui por aqui.
bestia. Eu não queria.